geralmente o sonho, ele é como se fosse um filme todo cortado. Nós estamos num lugar, daqui a pouco estamos em outro, aí aparece um elefante cor-de-rosa, e aí você pisca os olhos e está no alto de uma montanha. Então o sonho, ele é picado e com elementos toda hora trocados. Ele não é um filme que tem começo, meio e fim. Né? Apesar de, às vezes, ter uma história ali mais ou menos, mas o sonho, ele é muito cortado. A projeção astral, quando você visita alguém do outro lado, ela tem um andamento da história quando você se lembra. Você sabe assim, poxa, eu cheguei num lugar e aí encontrei a pessoa, ela me disse tais e tais coisas e aí depois eu voltei e acordei. Ou quando pisquei os olhos, eu acordei, tá? E geralmente quando acontece isso, a pessoa já, ela se emocionou e aí ela volta pro corpo, tá? Então, e às vezes pode ocorrer que haja uma mistura, um mix de informação. Você foi visitar uma pessoa, mas aí você pensa assim, poxa, mas aí aconteceu, me apareceu uma imagem estranha de alguma coisa. Ou eu visitei ela, mas estava num lugar maluco. Por quê que acontecem essas coisas? Porque você tem elementos na tua mente que precisam ser processados. E o sonho, como já disse o Freud lá, o sonho, ele processa as tuas emoções, os teus medos, desejos, anseios. Então, se você tinha uma preocupação, um medo, é possível que aquele medo, ele apareça no teu sonho, ele se intrometa ali. Quando a gente tem o pesadelo, que aí não tem projeção, só tem o pesadelo, são todos esses medos, anseios e coisas horríveis da nossa mente se processando. Traumas e coisas do tipo, eles estão tentando na mente se esvaziar, dar um sentido, encontrar um significado.